A deputada Bárbara, com toda a legitimidade, é pré-candidata pelo Progressistas, né? Se ela se dispuser a sair do Progressistas, né, e vir para o PSDB e colocar o seu nome à disposição, é claro que isso vai ser resolvido internamente dentro do partido no ano que vem. Se ela resolver migrar do Progressistas para o PSDB, ela será bem-vinda aos quadros? Ela é bem-vinda aos quadros, sem dúvida nenhuma. O PSDB trabalha com essa hipótese de abrir mão da candidatura própria para indicar o vice? Não, hoje o PSDB trabalha com uma perspectiva de ter candidatura própria à Prefeitura de Teresina em 2024. Ponto. Para vier ao PSDB, ela pode sim me substituir, porque ele disse, eu sou pré-candidato hoje, mas a questão não está fechada, a gente vai decidir isso no ano que vem, vice nem pensar. Aí eu perguntei se era uma esperteza estratégica esperar que todos os outros partidos apontassem os seus candidatos, o PT está sinalizando que decide ainda neste ano, o vice-governador Temístocles Sampaio disse que até outubro, o PSD deve confirmar o deputado federal Marcos Aurélio Sampaio até o final do ano também. Aí ele disse, a gente vai esperar sim, a gente vai esperar todo mundo ali, as peças do tabuleiro serem colocadas e aí a gente define. Mas achei bastante sintomático ele dizer, Bárbara é bem-vinda e ela vindo para ser a candidata, a gente define em 2024. Eu tenho mais dois tópicos referentes à Bárbara do Firmino e depois os comentários de vocês. Vou com a manchete da Ranielle. Do Júlio, né? Do Júlio Arcoverde. Ela entrevistou em Brasília o deputado federal Júlio Arcoverde, Nájila. Coloca aí para mim, por favor. Olha aí, Ari. Manchete da Ranielle Veloso. Júlio Arcoverde diz que Bárbara está muito alinhada e fica no Progressistas. E alerta que possível saída a deixaria vulnerável. Vamos ver. Bárbara sair do Progressista é muito difícil. O entendimento que a Bárbara tem com o senador Ciro, comigo, a Bárbara convive quase que semanalmente comigo. Hoje ela está aqui em Brasília fazendo um curso de gestão do partido, junto com o nosso presidente Joel. Então, e até legalmente seria muito complicado para a Bárbara se filiar em outro partido, porque, por acaso, se desse ela não conseguisse lograr êxito na prefeitura, a Bárbara ficaria vulnerável 2 anos do seu mandato para que a Procuradoria Eleitoral pudesse cassar o seu mandato. Júlio Arcoverde. E agora vamos a uma manchete da Inteligência Artificial, Ari, que sim, também tem Bárbara e tem PSDB no tema. Vamos lá? Vamos. É da Apoliex. A Apoliex diz o seguinte, a manchete da Apoliex. Decano tucano veterano sobre apoio à Bárbara. Pode ser que sim, pode ser que não.